Bora, gente, o episódio 15. Bora. Bom. É, pô, se não aparecer, é normal. Sai daí, boludo! Amigo, deixa eu começar. Deixa eu jogar também. O jogo é seu. Foi você que comprou o dois, o meu e o seu. Bolão aí, viu? E ó, bora pra cima dele, filho. Já foi, babies. Fraquinha é. Não é força, é jeito. Fala, Marcelinho. E aí, como que tá? Tudo bem? Branco vai tentar acabar. Ah, isso aí, mano. É. E pegaram e pegaram pra minha vida, vou poder ficar até mais tarde um pouco. Ah, que bom, Guilherme. Que bom. Ah, vai tá. Tá. Eu acho que vai, velho. Valeu, Jeffs, por curtir a live aí. Valeu mesmo, valeu mesmo. Outra... Ei, eu quero meu Tony no Royce ali. É gigante do futebol, Rodrigão zagueiro, nato, 2.10 de altura, força para levantar um 4x4 com as duas mãos. Ele falando. Mano, eu acho que a gente precisaria só pra... Aí, traz ela. Volta lá naquela lateral. Sim, venha, minha bonitinha. Mano, você tem ideia se a gente ganhar aí 7 partidas seguidas, a gente já bota. Lembrando que tem que escolher quem for o nosso melhor prata é Johnson, né? Ivo, a nossa nova contratação, tá? É moça. Pode ir. Que roubo do cabo. Roubo! Puta que pariu, filho da puta! Calma, agora se comigo. A gente começou levando 1x0 no. Ela é boa. Ela é boa, mano. Ela é como se fosse uma Davis, cara. Olha! Mas isso aí é filho, mano. Ei! Boa!
desenvolvimento do time legal aí. O cara é diferenciado. Depois eu vou te mostrar outro lag. Os caras batendo virado na peste, mano. Ok, ok. Oi, Guinho. Vamos montar o jogador. Oi, Guinho. O que você acha do jogo de amanhã? Gente, aí eu concordo. Ó, Leandro, bota ali. Não bota nem lá no meio. Vai? De tudo, né, ai, cortou a... Calma. Calma. Calma que a gente vai tomar gol. Ai, ai, viu? É eu que tenho essas manias, né? É eu que tenho essas manias, né? Tá fazendo merda e reclamar. Filha da... Esse jogo aí foi... É 4x1 esse jogo, criança. O nome dele é Lu Zejou. Lu... Juzilu. O Jesus. Toma aí, Léo, ó. Toma aí, ó. Essa pancada. Amanhã o meu Verdão joga, tá bom, é, olha. Pô. Não vai de frente aí comigo. Quer que tu joga a bola, tu fazia gol assim, mano? Não fazia, não. Aí se tu não joga mais que eu. Primeiramente, foda-se. Mas eu que joga. Eu? Foda. Fala tu, Leandro. Tu não joga mais que eu. É o gol da Alemanha. Valeu pela sua compreensão, irmão. Você ajudou demais. Você que é foda. Valeu demais pela sua compreensão. Faz outro aí. Também. Tu viu aí, velho? O cara foi parceiro, velho.